Eu estava no meu quarto, fazendo o que adolescentes fazem tarde da noite. Ficando acordado, cavando nas profundezas da internet. E como sempre, prestando atenção em nada além do meu monitor. Era madrugada, por volta de umas 2 horas. E todos na minha casa já estavam dormindo, menos eu, claro. O meu quarto era muito aconchegante, apesar de ser um frio inverno. Nós tínhamos trocado as janelas na semana anterior, e essas novas janelas faziam o trabalho de deixar todo o frio lá fora. Enfim, eu não me lembro o que eu estava fazendo exatamente. Acho que, com o terror que eu senti, eu devo ter me esquecido. Ouvi um barulho na minha janela. Não o som de um inseto voando nela, ou os arbustos raspando na parede. Não, era um barulho estranho, um som estrondoso e meio abafado, algo que eu nunca tinha ouvido antes. Na hora, eu não quis dar muita atenção para esse barulho. Não sei se é porque eu estava concentrado no monitor, ou se porque eu simplesmente não queria descobrir o que era. Não sei te dizer. Mas eu fiquei lá sentado por um tempo, apenas ouvindo aquele barulho. Era distintamente rítmico. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. E durou cerca de uns 15 segundos ou pouco mais. E depois parou. Eu estremeci na hora, mas dei de ombros e ignorei. Depois de passar mais 1 ou 2 horas na internet, e sem nunca olhar para a janela, eu desliguei o computador e caí no sono, sem mais interrupções. De manhã, depois que o sol já tinha se erguido por algumas horas, e as coisas que vivem de noite já estavam fazendo o que quer que elas façam durante o dia, eu caminhei para minha janela e passei alguns minutos tentando produzir o som que eu tinha escutado durante a madrugada. Eu bati nela, bati com alguns objetos macios, até fiquei trancando e destrancando a janela, mas eu não consegui imitar o som. Nada do que eu fiz passou nem perto. Mais uma vez então, eu só dei de ombros e ignorei. Mais tarde, o meu pai chegou do trabalho, na mesma hora de sempre, e viu que a casa estava muito abafada. Então ele entrou no meu quarto e foi abrir a janela. Ai, ai, nunca na minha vida eu quis ser tão surdo quanto naquela hora. Meu pai esqueceu de abrir os trincos antes de tentar abrir a janela, e quando ele fez isso, ele produziu o mesmo som da noite passada. Minha janela só tem esses trincos do lado de dentro.